faço. Hoje vou preparar uma receita um bocadinho especial. Vão ver que vão gostar. Espero que me saia bem. Eu vi esta receita no site da Austrália. São os crafins. Nem sei se é assim muito bem que se pronuncia, mas é uma mistura de croissant e muffins. Vamos lá então com esta receita. Vou começar por vos dar os ingredientes, que é o mais importante, não é? Eu então tenho aqui, ainda nem tirei o plásticozinho que estava a cobrir o meu, a minha esponjinha. Tenho 21 gramas de fermento fresco, o equivalente mais ou menos a 7 gramas de fermento seco. Tenho 2 colheres de sopa de farinha e 50 ml de leite. A quantidade do leite foi a que tirei daqui, a da farinha também tirei daqui. Eu vou vos dar então os ingredientes. Um ovo, tenho aqui 15 ml de óleo, 180 ml de leite, dos quais eu já tirei estes, mas ao todo são 180. Tenho 8 gramas de sal, 60 gramas de açúcar, 400 gramas de farinha e tenho aqui 120 gramas de manteiga. A manteiga é ao vosso gosto, pode ser mais ou menos, porque é para barrar a massa depois de pronta. Eu vou então começar. Olhem, o ovo, o óleo. Estão a ver, é uma receita que não é muito dispendiosa. O leite, assim, e vou mexer isto já, assim, dar uma mexidelinha. Vou meter também o açúcar e o sal. Estão a ver, assim? Desfazer um bocadinho o açúcar. Estão a ver, 2 minutinhos, assim. Agora vou pôr o fermento. Não é nada difícil. Como leva o fermento, vai ter que ficar um bocadinho a levedar depois de batido. Uma hora e meia. Assim, deixa-me tirar aqui este fermento que está aqui pelos lados. E agora é só juntar a farinha. Assim. Eu não peneirei. Tinha-me esquecido de peneirar a farinha. Normalmente peneiro sempre a minha farinha. Vou peneirá-la agora. Eu já tenho aqui uma saladeira untada com um bocadinho de óleo. Tenho aqui a minha massa, olhem. Olhem só a textura dela. Eu vou tirar assim. Ela não está... Como é que se diz? Ainda não enrolei. Olhem só. Estão a ver o véuzinho que eu costumo... Que eu costumo fazer. Eu agora vou dar uma forma à minha bolinha, assim, e vou deixar repousar durante uma hora e meia, até que comece, se veja que está levedado, tá bom? Assim. Vai ficar a descansar, vou cobrir. Já cá está a minha massa, olhem, eu deixei uma hora e meia. Uma massa fofinha. E eu meti aqui um bocadinho de óleo no meu plano de trabalho. Estão a ver? Olhem só. Que textura tem esta massa. Assim. Eu agora vou dividir a massa em bolinhas. Esperem aí que eu vou pôr mais ou menos igualzinho. A meio. Meio outra vez. Vou fazer, talvez, eu vou pesar para ver quanto tem. Eu gosto, eu sou franca, a Maria que está a fazer barulho. Ela ouve-me falar e gosta que eu lhe dê atenção. Olha, eu vou pôr 60 gramas cada uma, cada bolinha de 60 gramas. E assim fico com uma... Com os pãezinhos, uns crafins
mais simétricos. Senão fica um pequeno, outro grande. Eu gosto de ter mais ou menos do mesmo tamanho. Já tenho aqui 12, salvo erro, 12 bolinhas, pãezinhos, como queiram chamar. Eu agora vou bolear Estão a ver? assim. Tem Tenho aqui então, são 3 e 3, 6 e 3, 9 e 3, 2, 12 pãezinhos de 60 gramas cada um. Eu agora vou pegar num, vou tapar estes assim e com o rolo da massa vou esticá-lo. Conseguem ver-se? Vou esticá-lo aqui. É muito simples, sabem? É questão de... Vocês conseguem ver? Assim. É questão de ter um bocadinho. Isto se calhar é melhor pôr mais aqui. Para tudo se quer tempo. Ver os meus pãezinhos, as minhas bolinhas, eu agora estico. Eu já tenho aqui dois preparados, mas eu agora estico assim. Convém deitar sempre, untar um bocadinho com óleo, que é para a massa não colar à bancada ou ao plano de trabalho, como queiram dizer, ou à banca, ou à mesa. Vamos esticar, vou esticar isto o melhor que possa, mais fininho que puder. Estão a ver? O interessante nesta massa é que a estiquem. Ainda há pouco tempo fiz as ensaimadas, que era do mesmo estilo, que era esticar. Estão a ver? Não tem nada que saber, simplesmente um bocadinho de paciência, porque quanto mais fininho fizer, melhor vão ficar. Estão a ver? Parece que já está fininho, mas ainda conseguimos puxá-lo mais um bocadinho. Assim. Agora, lembram-se da manteiga? Agora, untar com manteiga. A ensaimada era com a banha de porco, lembram-se? Se me seguem todos os meus vídeos, no mês de abril fiz as ensaimadas maiorquinas, ou tentei fazer idêntico, não são iguais, mas são idênticas. As de Maiorca são muito, muito boas. Estão a ver? Untei com manteiga e agora a fazer o mesmo princípio, enrolar, enrolar, enrolar o mais fininho. Eu costumo ter um ajudante aqui, a espátula ajuda-me bem, estão a ver? Enrolo. Por isso eu digo, se precisarem, ponham um bocadinho de óleo no vosso plano de trabalho, porque ajuda bastante, estão a ver? Assim, tá. Aqui. E já está aqui mais um rolinho feito. E assim sucessivamente vou fazer estes 12. Olhem só a minha massa, que fininha está. Estão a ver o retângulo? Estou a puxá-la assim com as mãos. Se a gente tiver tempo, conseguimos fazer uma coisa mais ou menos bem, não é? Eu por acaso gosto de que as coisas fiquem bem, claro. Mas às vezes não é o caso, às vezes fica um assim um bocadinho aqui com a manteiga. Olhem, em vez de pôr só assim natural com a manteiga, podem pôr também, é uma ideia, eu estes vou fazer natural, mas podem pôr com um bocadinho de açúcar e um bocadinho de canela, também ficarão bons, com certeza que sim. Eu agora tenho aqui a faca. Vou meter um bocadinho de farinha. E o que é que eu vou fazer? A ver se conseguem ver aí. Vou parti-los ao meio. Vou fazer uma abertura
É assim, há bocado eu fiz, aqui eu fiz há bocado, não separei, meti assim inteiro. Estão a ver o que eu fiz há bocado? Eu posso fazer, fiz assim inteiro, mas este vou separar. Estão a ver? E se repararem, fica estas aberturas assim, que é o que vai dar o feitio ao nosso curfew. Eu vou meter, vou enrolar esta parte aqui, esta parte mais feinha, meto para baixo, assim. E depois vou enrolar, estão a ver? Com estas partezinhas para fora. Estão a ver assim? E depois meto aqui. Vai ficar um curfew pequenino. Estão a ver? Assim. Mas como vai ainda levedar? Eu os outros, eu nem sei se vou fazer. Olha, eu até me apetece fazer grande. Vou pôr outra vez, porque depois estes vou fazê-los assim grandes. E depois vamos lá ver. Estão a ver? Estou a juntar e o restinho vai para lá. Eu estou a pôr numas forminhas de silicone assim. Estão a ver? Estou a pôr nestas forminhas, porque lhe vai dar um feitio bastante interessante. Eu então, como é para fazer os dois juntos, não vou cortar aqui, que fica mais fácil. Porque isto é uma ideia que eu tenho, mas eu achei que ficava pequenino. Bem sei que ainda vai para levedar, mas olha, é esta parte para baixo, conseguem ver? É esta assim, e vamos enrolar, vou enrolar como se fosse prontos, um caracol, mas tendo em atenção de ficar esta parte com risquinhas, conseguem ver estas risquinhas? Assim para fora, que é para depois, é o que lhe vai dar o desenho. Olhem como estão os meus craftings, olhem só, estão a ver como levedaram bem. Eu agora tenho aqui ovo batido e vou pincelar gentilmente. O meu forno já está aquecido a 180 graus. Olhem aqui os meus craffins. Eu estou muito contente do resultado. Estão muito bonitos. Olhem, eu vou tirar. Olhem só que maravilha. Estão a ver? Olhem. Super fofinhos. Parecem croissants. E sabem como é que vão ficar? Ainda estão morninhos, quentinhos. Olhem como é que eles vão ficar bonitos. Vou pôr assim e olhem. Meter um bocadinho de açúcar glass por cima. Olhem que espetáculo que ficam. Eu vou mostrar. Estiveram 20 minutos no forno. Eu vou mostrar como é que isto é por dentro. Olhem. Estão a ver que maravilha e espetáculo. Olhem, mais não podia pedir. Foi uma experiência que eu fiz, mas resultou a 100%, porque fiquei muito, muito contente. Estão saborosos. Eu vou provar mais um bocadinho, mas eu já tinha tirado há bocado aqui um bocadinho do lado. Espetáculo. Super fofinhos. Olhem. Estão a ver, parecem rosas. Olhem este aqui. E como vos disse, podemos, estes são naturais, não têm nada dentro, mas podemos pôr com um bocadinho de, como é que se diz? Com um bocadinho de açúcar e canela, ou então, por que não, mesmo assim por cima, um bocadinho de doce de ovos ou chantilly, que ficarão certamente uma delícia. E mais um vídeo terminado. Espero que tenham gostado. Inscrevam-se no meu canal, no Como Faço, da Nocas Silva, e metem um gosto, se for o caso, porque ajudam-me
a subir, a engrandecer neste meu canal. Já tenho 25 mil e tal abonados e agradeço a cada um de vocês. Olhem, que maravilha, que contente estou. Estava eu a dizer, agradeço a cada um de vocês de me seguirem, de divulgarem o meu canal e os meus vídeos. Olhem só, vale a pena, não vale? Claro que sim. Espero então ver-vos proximamente no próximo vídeo, que será dentro de um ou dois dias. Eu tinha dito que fazia um live, mas não tenho tido muito tempo. Está prometido, vou fazer, mas não sei para quando. Um beijinho, queria mandar um beijinho para o Vasco, que está em Rennes, Vasco Ferreira, um beijinho, ele é meu primo. Hoje estivemos a comunicar, porque ele tem umas natas, um pastéis de nata formidáveis. Um beijinho, Vasco, e a vocês todos, até breve.